Tarefas não concluídas serão marcadas com um ponto de exclamação amarelo. Verificar o mapa pode ajudá-lo a completar missões com mais eficiência. Saudações, tripulante. Existem dois impostores entre nós. Seu objetivo é completar todas as tarefas, descobrir e votar nos impostores. Aqui está um monitor. Você pode tocar no monitor e verificar o número de jogadores em cada sala. Discuta e analise para expulsar os impostores. Uau, alguém foi derrubado aqui. Lembra quem passou aqui agora? Toque no botão reportar e compartilhe suas informações com outras pessoas. Juntos, vocês descobrirão o impostor.